Just leaving and with my evening over the plate and I keep you around. Just a world of you. You and you prove it in the stomach and with my love. In my life, sorry, my happy. To know if I'm alone, I don't when my life is not even love. Mas, eu não quero dar mal, viado. Mas eu vou mudar aquele bebo te dar umas aulas. Como é que é? Eu vou mudar aquele bebo te dar umas aulas, aquele lá que canta. Comigo. I cheer up on, yeah, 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 yeah. Boa noite, meus queridos. Boa noite, minhas queridas. Povo Marcelo, brasileiro. Esse pessoal tá vendo a doidice nossa aqui? Estão vendo. Eu me livre. Vamos saudar o povo com o quê? Com um pé de alface. Isso mesmo. Você que está aí, meu querido, minha querida. Olha, cortei o meu cabelo. Gostaram, minha gente? Acabou aquela tranqueira. Eu, quando eu fui cortar o cabelo, o rapaz tirou até uns negócios de aranha que tava no meu cabelo. Você acredita, Sely? Gente, eu não tô conseguindo nem rir ultimamente. Tô com uma gripe terrível. Comigo! Flashing, yeah, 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 yeah. Gente, não. Vai, mano, não para não! Nós dois vamos botar no manicômio, seu trato! Deixa colocar no manicômio! Deixa falar quem você quer falar! Ai, que eu tô cansado! Ninguém paga minhas contas! Né? Você vai comer ou vai dar lugar? Eu, hein? Comigo, vai de novo! Capricha aí, Sely, vai! Tiration! Yeah, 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 yeah! Yeah, yeah, yeah! A CD! Bota pressão. É pripaque de chá. É pripaque de chá. É pripaque de chá. Como é que a gente sai de uma coisa internacional e entra no piripaque do Chaves? É pripaque do chá. Pripaque do chá. Boa noite, meus queridos. Com muita alegria, nós entramos aqui para saudar a todos com a paz, né, que concede todo entendimento. Ai, senhor, quero mandar um abraço para vocês que estão entrando. Hoje nós vamos fazer 15 minutos só de live. 15 minutos. Uhum, eu vou marcar acredita? Aqui, ó. Vou você acredita, pô? Aqui, não, acredite, já tem 4 minutos. E a gente tá vendo que 15 minutos dá um gostinho de quero mais. A gente não vai passar de 15 minutos. Por isso a gente entrou cantando. Vai mostrar o lanchinho que eu estou fazendo aqui logo, aproveitar. Ó o meu lanchinho. Pô. Minha gente, eu tô muito feliz. Quero contar. Ah, Benedito falando queima, senhor. Queima essa sua língua, Benedito. Benedito, você tá aí?
Beleza, trata de compartilhar. Agora que eu lembrei, trata de compartilhar. Nossa, eu tô agora mandando, né? A gente passou de 82 mil visualizações o vídeo da minha mãe. Queremos um salário. Queremos as donas de casa que é o salário mínimo. Eu quero mesmo. Eu quero agora 100 mil visualizações. Olha, gente, eu estou muito feliz. Por quê? Porque hoje eu fui na balança e estava marcando lá menos 2,5 kg. Vou fazer aqui, tá, mãe? Menos 2,5 kg. Vamos se alegrar? Vamos, que eu quero fazer a segunda voz. Não, não. Eu não quero piripaque do chave, não. Não, eu quero fazer. Olha o inglês, hein, baba. Você quer fazer aula de inglês? Vem pra cá. Agora. Como é que é? You are sure, yeah. I see you. No more now. Ótimo! E é assim que a gente festeja. Eu tenho que ir lá pro The Voice, eu vou pro The Voice, Brasil! Você vai pra onde? Lá pro The Voice. The Voice? Lá pro The Voice, é que troço. Minha mãe vai pro The Voice, ok? Então. Ah, Deolinda, boa noite. Beijo pra vocês, Arlete, Benedito que tá junto com a gente. Um abraço pra todos vocês que estão mandando os seus beijos. Cristiane falando, tu canta muito, Marcelo. Não, você na igreja que foi. Você também, os vizinhos aqui amam, gente. Uhum. É, um abraço pra Zé que tá aí sorrindo. Gustavo, um abraço pra você, Miqueias. Ah, Marinete, Sueli Castro, Rafael. Boa noite pra você, meu querido, minha querida brasileira. Nós do Ômega 3 estamos aqui com uma excelente promoção. Como é que seria Araci do Ômega 3 cantando essa música? Vai ser. Tudo é doido, pô. Vai. Tadinha, ela deve. Eu tô cantando até afinado, né? Todo mundo morrendo aqui na tosse agora. Ai, era assim. Bom, ó, hoje eu perdi 2,5 kg, por isso que eu estou fazendo essa lá, que eu tô muito feliz, tá bom? E cortou o cabelo, como é? Mas não foi porque eu cortei o cabelo que eu perdi 2,5 kg, não. Ah, é? Né? Não foi, não, gente. Mas eu perdi 2 quilos, tô muito feliz, tá? Com a ajuda da Mames, que e amanhã é, de novo. É, essa semana a gente ficou sempre comendo uma sopinha de cenoura. Você se lembra que eu fiz até uma live? Fiz uma live mostrando uma sopinha de cenoura com os legumes. A mãe vai ser frango desfiado. É, aí no almoço às vezes um franguinho desfiado com cogumelo. Gente, mas eu vou falar que dá muita fome. A Verônica Fernandes fala, Celo, meu esposo falou que você canta bem. Ó, vai ficar com ciúmes, hein? Também tô ensinando meu inglês aí. Mas uma música que bombou. Uma música que bombou. Foi aquela. Eu tô tossindo, com mais. Foi aquela com mais de 300 mil visualizações. Que foi o quê? Foi mamãe que cantou, né? Aquela. Charlie Brown. Everybody will never for a weed, even never for a change, nothing right. Charlie Brown. Everybody never for a weed, even have you need before the jury tonight. Charlie Brown. Everybody will never for a weed, even have. Someone said it for you, looking around. Charlie Brown. Everybody never for a weed, even have. Chewy, so we like your jewelry tonight. Charlie Brown, everybody
carry it on, carry on. Everybody never thought it. Oh, and I need it on tonight, tonight. When I knew to love forever, forever. To run the wind tonight, tonight. To run the long forever. Oh, isso é uma tragédia pra música internacional, gente. Tá pior do que furacão. A gente que... furacão lá do. Você não posso aqui muito, não. Gente, muito boa noite pra vocês. Boa noite pra vocês. É assim, a gente tem que seguir a vida com muita alegria, né, mãe? É, na brincadeira. Olha, sempre que vocês viram uma live, continua. A gente tá melhor do que. Eu tava cantando isso, a minha estava gravando. Quem é Bonnie Taylor? Aquela mulher perto da gente. Essa minha estava gravando? Gente, falar em Bonnie. Quem é ela, né? Como é que ela canta? Canta uma música aí, mãe, da Bonnie Taylor. Bonnie Taylor? Eu não sei como é o nome dela. É alguma coisa assim. Ó, Maurício fala assim, ó. Você tem voz muito boa. Invista em você, meu querido. Não, sério? Olha, Verônica falando assim, Celo, você está assim só porque eu cortou o cabelo e essa tosse que ainda não passou, é, menina? A minha gripe é um pouquinho diferente de você. Não, porque ele tá vendo cantando aqui, você viu que ele tava gravando, tava me vendo? Que nada, Cele. Que eu só limpo cozinha cantando. Agora, olha isso aqui, gente. Nós queríamos até gravar porque a gente não tá vendo aqui uma posição. Deixa eu ver se eu. Peraí. Vou colocar aqui. Eu vou falar, mostrar uma coisa pra vocês. Se lembra, Cele, daquela coisa das Tempo das Brilhantinas? Uhum. Quem aí já pegou a música Tempo das Brilhantinas? Aquela que a gente faz assim, ó. Vem aqui, vai. Sai aí, vocês. Sai aí. Como é que é? É, vai. 3, 2, 1. Como é que é? Vem ali. Vem ali. Assim, ó, você me pegou no colo. Tava tudo certo, você estragou tudo. Não é pra pegar no colo, não, Marcelo. Você me derruba ali. Você estragou a coreografia. Essa música não vai dar, não, pra ele, não. Viu, gente? Qual é essa música? É o Tempo das Brilhantinas. Você é doidinho aqui, meu gente. Tempo das Brilhantinas. Nossa, eu vi estrela agora. Isso, minha prova. Você tá muito pesado. Você tá comendo o quê? Pesado, magrinha. Vai falar, eu acho que você. Vai pro banheiro, minha filha, que eu tô achando que você tá com o intestino preso. Olha, quero mandar um beijo, tô até sem fôlego. Nós vamos aprender a dançar. Nós, gente, vai aprender. Vai nas outras dentadas dançar, eu tô da brilhantina, e Marcelo. Nossa, meu Deus, passei mal. Sandy! Aí eu bato péssimo nele assim, ó, só pra me roubar ele. Sandy! Nós vamos jogar. Olha, um abraço, minha querida Sueli Castro, Jô Barbosa. Gente, eu tô muito sedentário. Preciso perder mais uns 20 quilos. Luar Barcelo, beijo. Gente, cortei o cabelo, tá? Perdi, ó, novidades, cortei o cabelo, tá? Amei o cabelo, amei. Perdi 2,5 kg com a ajuda da Mames.
Estou sedentário. Não tô conseguindo falar. Não, mas você vai... E vou comer aqui o lanchinho. Deixa aqui. Peraí, Miss. Onde você vai estar fazendo isso? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, hoje. É light, hein? Aqui, ó. Eu tô botando, ó. Maionese light, vai alface. Minha mãe botou a Amazônia aqui dentro desse prato. Agradeço que você vai dar 3 quilos, hein? Aham. Vai agradecer. Ó, a Amazônia inteirinha tá aqui dentro. Aí um pão, integral. Dorme com essa trilha, dorme. E vou comer um ovinho frito que tá aqui, mas a gente vai preparar ainda, tá? Né? Aí você aí vai dar sua escolha, né, mãe? O que colocar, né? Ó, oh, gente, eu sou assim mesmo. Fala aí, pra gente encerrar, que a gente não vai ficar muito tempo hoje, não. Aí, ó, 15 minutos já deu. O que que tem? Eu sou assim mesmo. Dançando, é. Igual doido aqui de casa. É assim a vida, minha gente. Aproveita. Vai sorrir, vai ser feliz, entendeu? E vamos vamos continuar comemorando a vida, entendeu? Da forma mais simples, né, possível. Maurício Gonçalves, perdeu? Não, eliminou 2 quilos. É, porque tu que perde, a gente acha. Tá repreendido, não. Que vá pro quilo. Eliminou isso mesmo. A gente eliminou isso da nossa vida. E Dali Carvalho, um abraço pra você. Menino, tô tremendo. Eu tô com fome. Vai entrar. Nossa, o que você... Ó, oh, você tá pesado, hein? É a língua. Ó, oh, quero mandar um abraço pra Idali, que fala, Marcelo, toma chá de salsinha. Vou tomar, minha gente. Eu Sueli, tenho berinjela, ele não quis. Sueli, um beijo pra você. Rodrigo Sabadins. Pô, sua mãe dança muito, velho. Eu não sei o que é isso, Rafael. Minha mãe dança demais. Ah, se a gente fosse lá pra aquele negócio da Xuxa que estão fazendo lá, como é que é? Dance não sei o quê? Dance Brasil. Que pega a mulher, roda. A eu gente, ia ganhar, nós eu ia íamos ganhar, você vai ver. Você ia ganhar. Márcia Duarte, amo vocês. Beijo, Cristiane Rufino, Sericelo Fitness. Ó, depois que você tá aí, que você entrou agora e não pegou o início dessa live, volta lá pra você ver o tempo da Brilhantina. A gente fez aqui uma demonstração. O pessoal vai ouvir isso ainda? Vai. Essa merda ainda? Você mandou o pessoal ver, Marcelo? Ui! Rodrigo Sabadinho fala, tem que ter umas aulas com ela. Pois é, tá perdendo tempo, gente. A gente compra baratinho. E a Sandra Almeida que fala, pula corda em casa, Marcelo. Meia hora corda, durante uma semana perde 4 quilos. Gostei de ver, tá? Tá mais bonita, mais magra. Gostou, gente, ó? Tô até de bermuda hoje, olha aí, ó. Ó o look. E aí? Você vai pular corda, Marcelo? Beleza, novinha. Rapaz, Marcelo. Ó, estou pra casar, né, Celi? Com quem? Bom, isso aqui é só encanto, mas já passa de meia-noite, volta tudo. Bom, um abraço pra vocês, fiquem com Deus. Hoje é só 15 minutos, a gente vai fazer esse teste, fazer 15 minutos, porque a gente tá fazendo live muito extensa. 40 minutos, e aí o povo tem que sentir saudade da gente, né, Cê? É, eu vou comprar a cordinha que a mamãe mandou pra você pular. É, mas a cordinha que eu pulei, você viu o piso de casa, como é que tá todo arrebentado? Vou lá fora, Marcelo. Vou ter que não, ver. Não, vou pular fora, aqui dentro não. Porque eu fui fazer isso há um ano atrás, arrebentou os pisos, né? Não, dá não. Bom, beijo pra todos vocês, José Francisco, Cebola, Mel, Sague... Cebola, mel, sal, vinagre, perde 4 quilos em 15 dias. Ó, tô gostando dessas receitas, hein? Depois você lê lá. Continua nos comentários aí, tá bom? Depois eu vou ler. Beijo, Eduardo Franco. Um abraço pra todos vocês. Continue curtindo a nossa página. O vídeo já passou de mais de 80 mil visualizações. Mais de 500 pessoas já... Mais de... salário, né? É do salário. Meu salário. Estamos conhecendo novas pessoas. Aqui. Está sendo muito legal pra gente conhecer novas pessoas. Aguarde que a gente sempre vai estar fazendo mais vídeos em breve, tá bom? E eu quero meu salário aqui também. Ah, e o vídeo do pobre, fique ainda no aguardo, porque nós tivemos um probleminha no computador, no HD, que a gente não perdeu. O HD tá dando probleminha, a gente não tá conseguindo recuperar. Mas quando ele funcionar, a gente continua editando o vídeo. Do 5 coisas de pobre vai ter outro. Mas só 5, vai ter mais. Um beijo pra todos vocês. Deixa eu ver aqui o recado mais de quem. Minha esposa é sua admiradora. É sua ou minha? A esposa do Rodrigo Sabadins. Então é... Beijo. Mas é seu também? Ela é admiradora? É de nós, né? É. Bom, e a gente encerra essa live assim. Desejando uma ótima semana pra todos vocês e cantando a música, Celi. Tempo das Brilhantinas. Cadê? Girl, you know who and I need. When I'll be with you tonight, no reproach. Even like Saturday, when I'll be with you tonight, would you not, would you not bring me along? Give me one more. Ooh, ooh, ooh.
canção maravilhosa. Deixa eu dançar comigo. Beijo, meu povo. Fica com Deus. Bora. Eu não quis fazer essa dança igual a outra, não, porque eu tô todo arrebentado porque eu te peguei no colo. Ah, é? Já você. Vai perder 2 quilos. Você que tem. Mas emagrece, meu filho. Quem que fala? Tô passando mal aqui porque eu te peguei no colo. Beijo, meu povo. Fica com Deus, tá? Ai, vamos pro lanchinho aqui que eu tô. Tenho que recuperar agora minhas forças, né? Amanhã eu volto de novo. Hashtag fitness. Só de segunda a sexta. Final de semana não tem essa palhaçada, não. Beijo pra todos vocês. Natália Herr, Marcelo, beijo. Fique com Deus, gente. Ótima semana. Bom demais.